Tô cansadão, filho. Fubas, fubas com charque. É isso que elas gostam. Eu tava de boas, procurando uma plotagem massa, tipo uma plotagem de anime, era o que eu tava querendo no momento. Aí eu fui, procurei, fiquei um bom tempão lá procurando, eu pensei, por que não fazer o meu próprio? Porque eu não posso fazer, né? Aí eu fiz a primeira vez e eu desisti depois de 10 minutos fazendo, porque é muito difícil. Aí eu tô terminando de fazer essa daqui. Aí eu vou mostrar pra vocês como é que tá ficando e eu já garanto pra vocês que o negócio não tá daquele jeito não. Mas, sei não. Dá uma olhada aqui, velho. Olha lá. Tá aqui a minha plotagem, mas antes de mostrar, eu espero que você não fique traumatizado, né? Tá aqui, eu achei que, sei lá, a primeira vez que eu tô fazendo, então calma lá, vou dar uma olhadinha rapidinho aqui pra você estar ligado já aqui, ó, vai ser bem rapidão, ó. E agora? Agora vocês vão ver aqui agora como é que tá realmente. Antes de rir, deixa o like. Olha. Inversa a boca desse panicopeu. Deus é mago. Tá bom, né? Não tá dos melhores, né? Na verdade tá dos piores, mas só que eu vou fazer aqui uma boa parte aqui com vocês, porque eu vou tentar refazer esse negócio aqui, vai ficar massa. Então eu já vou deixar um negócio aqui mais rápido aqui já, tá ligado? Poder não perder tempo de vocês nem o meu. Porque, na verdade, eu tô perdendo meu tempo, não vocês estão perdendo o seu. Mas tudo bem. Aí eu vou aqui dar já aquela agilizada já no negócio. Cara, na moral, só pra fazer isso aqui foi muito difícil. Eu demorei muito tempo só pra fazer esse negócio aqui. Olha que nem tá massa. Não ficou nem bom. E eu tô tentando fazer, tô pegando do Google, tô tentando decalcar aqui, né? Porque é óbvio, porque eu não. Desse jeito aqui, como. Não tem condição de fazer esse negócio aqui, não. Muito difícil. Ainda mais porque aqui no Kappa King, se fosse pra você desenhar, mas é pra você botar de. Como é que é? Sei lá. De ganchinho por ganchinho, fazer um bonequinho de gancho, aí complica tudo, né? Já não é fácil fazer plotagem aqui. Aí o pessoal ainda coloca isso aqui pra. Desenhar fica muito ruim, né? Fica muito difícil. E já como eu não vou conseguir desenhar ela do jeito que tá lá, eu vou tentar fazer um pitozinho atrás para ver se dá uma melhorada. Porque assim não vai dar, não, tá ligado? Eu vou tentar fazer tipo aquilo ali que já é a tiarazinha que tem, né? Aí eu vou tentar fazer um pitozinho aqui atrás, ó. Pra ver se dá uma melhorada, porque meu parceiro, esse cabelo aqui não ficou muito legal, não. E olha que eu fiz. Não foi quase igual, não, não. Mas aqui. Vamos lá que tá. Ficando bonzinho, tá ficando bom. Tô procurando aqui o coisa aqui para tirar. Agora eu acho que eu vou dar uma pintada aqui agora, né? Ajeitar aqui o narizinho aqui que saiu. Bora lá, bora lá. Tá bom, agora vamos pintar. Vamos pintar. Vamos pintar aqui, eu vou botar um pouquinho que cor. Não, isso aqui não vai servir, eu vou tentar botar um amarelozinho assim, que é mais ou menos com amarelo, né? Ó, só o que eu vou tentar fazer aqui, velho? O cabelo primeiro, mas só que não vai dar pra fazer o cabelo, não. Acho que eu vou fazer primeiro aqui o rosto mesmo. E vai ser meio amarelado mesmo, parecendo os Simpsons, velho, que é o que dá pra fazer aqui no jogo. O jogo não tem muitas opções de cores, não, né? Ali tem bastante, mas só quando você vai procurar uma cor, né? Pra fazer já não tem. Vamos lá, a gente deixa isso aqui. Por enquanto tá ficando assim, rapaziada. Não tá das melhores, não, mas talvez eu faça parte 2 desse vídeo aqui, porque meu parceiro, pra fazer isso aqui vai demorar muito. Vai lá, rapaziada. Tamo junto. Até o próximo vídeo e fui.